Oi, são 5h23, tem que chegar mais cedo, né? E aí a gente vai esperando pra ver até o horário. Quando eu terminar, eu aviso. Estou em Guarulhos, o voo é 20h15. Até daqui a pouco. Daqui a pouco eu chego lá. E o que é que a gente faz enquanto espera? Filma! Olha aqui. Bom, se eu filmava no trem, no metrô, andando pela rua, será que eu não vou filmar dentro do aeroporto? Óbvio que eu vou. Óbvio. Meu portão é 219. Faltam umas 2 horas ainda, mais ou menos. Enquanto isso, a gente vai filmando, né? Filmando. Vamos passeando pelo aeroporto. E as pessoas procurarem Pokémon. Vic, sua homenagem, ó. Como é que você consegue também? Vamos ver se o tempo passa agora, né? Salto de baixo. É impossível entrar no avião e não lembrar de você, Sandra. Torcendo para ter turbulência. Torcendo para ter turbulência. Cheguei, Brasília, minha casa, minha terra. Logo eu vou pra casa, vou assistir Masterchef, vou deitar na minha cama e vou dormir até acordar. Beijo, tchau. Enquanto a mala não chega, a gente vai filmando, né? Gente, uma das melhores coisas de viajar é voltar pra casa. E ter alguém te esperando pra te levar de carro, né? Que é bom demais voltar pra casa de carro. Tchau!